Hoje foi o último dia de aulas da Beatriz na autoescola. A estudante de medicina aproveitou a flexibilidade de horários de estudo durante a pandemia para tirar a Carteira Nacional de Habilitação. No início, a gente até que estranhou mais, né, no início da pandemia, que realmente a gente achou que ia atrapalhar muito a vida, mas agora que a gente está mais acostumado a usar máscara, passar álcool em gel, manter o distanciamento, agora eu acho que a gente já está mais assim, acostumado mesmo, né, com essas medidas. E até que não está atrapalhando muito a vida, não. O sonho de tirar carteira não abriu brecha para o vírus. Ela seguiu todas as normas direitinho. Todo dia o Eduardo, meu instrutor, ele higieniza o volante, né, a marcha. E aí a gente, inclusive no CAT, os alunos eram reduzidos, né? Essa é a nova estratégia de autoescolas de toda a cidade para driblar o vírus e manter as aulas funcionando. Afinal, no ano passado, os centros de formação de condutores viveram um verdadeiro momento de incertezas com o abre e fecha do comércio. Foi um período de abre e fecha autoescola, não sabe se continua, como é que vai ser. Foi bem complicado. E os alunos também tinham aquele receio, né? A gente não sabia como é que ia funcionar as aulas, o contato com outras pessoas. Durante o período de isolamento social, a procura para tirar carteira cresceu bastante. Aumentou bastante mesmo, porque acumulou do pessoal que tinha ficado parado e também aumentou aqueles que criaram confiança, quiseram retornar à vida, né? E a habilitação é uma coisa fundamental para todo mundo. A expectativa é que o serviço continue funcionando. Mesmo com a chegada da vacina, as regras devem continuar sendo seguidas à risca. Os carros são toda hora, a cada aluno que sai higienizado com álcool 70, né? Volante, maçaneta, câimbro. Durante o exame também e durante as aulas tem que usar máscara, os vidros têm que ficar abertos, não pode levar acompanhante. Isso aqui no carro. Nas motos também tem o mesmo processo de higienização. O aluno tem que levar o próprio capacete, não pode pegar emprestado mais, não pode levar acompanhante também, evitar o máximo de aglomeração, né?